A Fórmula 1 chega a Suzuka, no Japão, palco de várias decisões de título. Uma delas está completando 30 anos agora em 2018. Com este carro da McLaren, Ayrton Senna superou o rival Alain Prost para conquistar o seu primeiro campeonato na Fórmula 1 em 1988. Suzuka já recebeu 29 corridas de Fórmula 1. Em 1988, Ayrton Senna e Alain Prost dividiam a McLaren e o brasileiro precisava apenas vencer para ser campeão, sem depender da etapa final na Austrália. Nos treinos, tudo perfeito, pole position e com o francês em segundo. Mas na largada, o motor de Senna morreu. Ele ainda conseguiu sair, mas completou a primeira volta em 14º. A recuperação foi rápida. Ganhou 12 posições em 20 voltas. Quando viu a chance de se aproximar do líder Prost, começou a cair uma garoa. Era mesmo um presente do céu. Foi então que, na 28ª volta... Tirou para botar por dentro. Para Ayrton Senna vai com tudo e passa a Prost. Senna venceu a prova e foi campeão. A entrevista que eu fiz com ele depois da corrida foi emocionante. Eu tenho só 28 anos, eu tenho uma vida toda pela frente. Eu tenho muito para aprender na minha vida e muito para dar àqueles que realmente participaram e participam da minha vida.